Boa noite, igreja. Convido vocês a colocarem em pé. Vamos iniciar nosso louvor ao nosso Deus. Boa noite a vocês que nos acompanham em casa. É muito bom estarmos juntos, reunidos para louvarmos e bendizer o nome do nosso Deus. E essa canção diz: somos o teu povo, a tua igreja. Então convido você com bastante alegria e entusiasmo no coração a iniciarmos nosso culto de adoração ao nosso Deus. Amém? Tu és a luz que brilha sobre a escuridão. Tu és a paz que acalma todo coração. És o pão do faminto, a força do aflito. E nós somos teus pés e tuas mãos. Seu povo, a tua igreja, tua luz brilha sobre nós, o mesmo corpo, um só espírito, o Senhor. Yeah.
Boa noite, meus irmãos, a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. Salmo de número 117, gostaria de convidá-los a ler juntamente comigo, Salmo de número 117. Nós faremos a leitura dele juntos. Leamos. Louvai ao Senhor, vós todos os gentios, louvai-o todos os povos, porque muito grande é a sua misericórdia para conosco, e a fidelidade do Senhor subsiste para sempre. Aleluia. Meus irmãos, nós estamos aqui por um único motivo: louvarmos o nome do nosso Deus. O povo de Deus se congrega, tem essa comunhão no dia de hoje, num local como esse, como o povo escolhido do Senhor, prontos a louvar aquele que tem derramado a sua misericórdia sobre nós, prontos a louvar aquele que tem nos amado de geração em geração, que tem dado a nós a graça e tem sido Deus dos nossos pais durante toda a nossa história. Por isso eu te convido a louvar este Deus com o hino de número 18. Hino de número 18, Deus dos Antigos. Deus dos antigos, cuja forte mão
Vamos orar ao nosso Deus. Pai de amor, Deus de imensa bondade, misericórdia e graça, nós, ó Deus, louvamos o Teu nome, adoramos quem Tu és, ó Deus, na certeza, ó Pai, de que somos o Teu povo e o Senhor nos congrega aqui nessa noite para prestar o culto que lhe é devido, ó Pai. Ó Deus, que os nossos corações tenham tão somente o Senhor como centro deste culto. Ó Deus, que o Senhor possa usar a nossa vida como instrumento de louvor a quem Tu és. Louvor ao que Tu tens feito, ó Deus. Ó Deus, que nós possamos ter os nossos corações concentrados em Cristo Jesus, o nosso Salvador. Ó Pai, que nós possamos louvar o Senhor na certeza de que o Senhor é o único Deus, o único Senhor, o único Salvador da nossa vida, Pai. É em nome de Cristo, ó Deus, que nós oramos. Amém. Os irmãos podem se assentar. Precioso estarmos aqui nesta noite perante o Senhor nosso Deus para o culto, para a adoração ao seu santo nome. Convido você a abrir comigo a sua Bíblia no livro de Hebreus, capítulo de número 12. Lembrando que você está no culto, use a sua Bíblia, cante louvores, ore, aproveite esse tempo de culto ao Senhor nosso Deus, não apenas assistir o culto, mas participar ativamente do culto como adorador congregado para este objetivo nessa noite. Hebreus capítulo 12 é uma leitura para o nosso momento de confissão de pecados. Como é precioso podermos ter um espaço no nosso culto para um acerto pessoal com Deus, momento de confessar a Ele os nossos pecados, colocar a nossa vida diante dEle. Olha o que diz Hebreus capítulo 12, a partir do versículo 14, acompanhe a leitura aí na sua Bíblia. Segui a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. Atentando diligentemente, porque ninguém seja faltoso separando-se da graça de Deus, nem haja alguma raiz de amargura que brotando vos perturbe, e por meio dela muitos sejam contaminados, nem haja algum impuro ou profano, como foi Esaú, o qual por um repasto vendeu o seu direito de primogenitura, pois sabeis também que, posteriormente, querendo herdar a bênção, foi rejeitado, pois não achou lugar de arrependimento, embora com lágrimas o tivesse buscado. O caso de Esaú, o texto registra que ele não achou lugar de arrependimento. E aqui a palavra de Deus nos chama ao arrependimento. Ou seja, você está diante de uma graça de Deus preciosíssima, que é a graça do arrependimento. O arrependimento é uma graça de Deus para acertar o nosso relacionamento com Deus, acertar o relacionamento uns com os outros, porque cita aqui o relacionamento entre irmãos, para que não haja raiz de amargura no meio do povo de Deus, mas que haja arrependimento, conserto. Olha que oportunidade que Deus está nos dando neste momento de confessar a Ele os nossos pecados e buscar um lugar de arrependimento. Esta graça bendita de Deus é o Espírito Santo quem nos convence, nos leva ao arrependimento, nos convence do pecado, da justiça e, você lembra do que mais? Do pecado, da justiça e do juízo.
Por isso que é uma graça de Deus o arrependimento. Nós vamos cantar um hino, sonda meu Deus, pois vês o meu coração. Assentados mesmo como os irmãos estão, nós vamos cantar este hino. Depois de cantarmos este hino, nós vamos fazer a nossa oração de confissão. Mas vamos antes cantar este hino que tem o tema Coração Quebrantado. Cantar meditando nas palavras dele. Pode ficar assentado mesmo como você está, mas cante meditando nessas palavras do hino, para depois você ter o seu momento de confissão, de oração silenciosa. Agora em oração silenciosa, oração de confissão. Senhor Deus, nós, congregados nessa noite para o culto ao teu nome, este momento precioso, o encontro do eterno com o mortal, o encontro do santo com pecadores,
É por isso que nós queremos, neste momento, confessar ao Senhor os nossos pecados, as nossas transgressões. Mais uma semana se passou na nossa vida, nossas lutas pessoais, e agora, congregados aqui na tua casa, conforme o hino que acabamos de cantar, quando o Senhor sonda os corações, o Senhor está sondando cada coração aqui nesta noite, desde as crianças até os idosos, são agora sondados pelo teu Santo Espírito. Ó Deus, que este momento seja de fato um momento de confissão de pecados, um momento de arrependimento, de conserto com o Senhor, para não sermos achados, ó Deus, como Esaú, que vendeu o seu direito de primogenitura e depois não encontrou lugar para o arrependimento. Meu Deus, que o Senhor traga a graça do arrependimento aos nossos corações nessa noite, sondando profundamente o coração de cada um de nós, olhando a confissão de cada um de nós, confissão esta confiada unicamente nos méritos de Jesus Cristo na cruz do Calvário, nosso Senhor e Salvador, aquele que deu a sua vida por nós, e só podemos confiar na obra poderosa de Cristo na cruz, para o perdão dos nossos pecados. Não podemos confiar em nós mesmos, na nossa devoção, na nossa fé, não podemos confiar nas nossas obras, mas somente na obra de Jesus Cristo na cruz do Calvário. É para lá que nós olhamos agora, esperando o perdão que vem da cruz de Cristo, do sacrifício remidor de Jesus Cristo na cruz do Calvário, que perdoa os nossos pecados, que nos redime, que nos dá uma nova vida e coloca esperança gloriosa nos nossos corações. Portanto, ó Deus, o teu povo agora, prostrado diante do Senhor, em confissão, buscando o teu perdão, a tua graça, arrependidos dos pecados, confessam a Jesus Cristo como Salvador, na esperança deste perdão glorioso e da vida eterna. É assim que nós nos colocamos diante do Senhor, sabendo que nossos pecados foram, de fato, perdoados em Cristo. É assim que oramos no nome de Jesus. Amém. Vamos ouvir um hino com nosso irmão Luiz Cordeiro, vai estar cantando um solo. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus. Amém, irmãos. Vou louvar o Senhor com um cântico. Não posso me esquecer. Eu não posso me esquecer da salvação que o Senhor me deu. A salvação infinita e tão gostosa de viver. Amém? Não posso me esquecer do que Ele fez por mim, da paz que Ele me deu, do seu amor sem fim. Não quero mais voltar aos caminhos sem luz, por onde eu caminhei, longe de Jesus. Eu não tinha paz, não, não, no meu coração. Eu andava sozinho na escuridão.
mas Jesus me achou e me deu sua mão e me pôs no caminho da salvação. Aos caminhos sem luz, por onde eu caminhei, longe de Jesus. E agora ao levantar, e ao ver o sol nascer, eu sinto o seu amor e paz no meu viver. Eu não tinha paz, não, não, no meu coração. Eu andava sozinho na escuridão, mas Jesus me achou e me deu sua mão e me pôs no caminho da salvação. Aos caminhos sem luz, por onde eu caminhei, longe de Jesus. E agora ao levantar, e ao ver o sol nascer, eu sinto o seu amor e paz no meu viver. A equipe de música pode vir à frente. E, meus irmãos, enquanto nós cantarmos a primeira música dessa parte do nosso culto, onde nós continuamos louvando ao Senhor, aqueles irmãos que vieram preparados com seus dízimos, suas ofertas, podem fazê-lo neste momento. Eu me lembro da oração de Davi, quando ele está para passar o trono a Salomão, ele diz: olha, tudo que temos das tuas mãos tu damos, ou seja, de tudo que nós recebemos ou temos nesta terra é porque o Senhor tem nos abençoado, o Senhor tem nos agraciado. E nós somos como passageiros aqui. Então, meus irmãos, nós temos o privilégio de adorar a Deus com os nossos dízimos, com as nossas ofertas, dando a Ele o que já é Dele, para a manutenção da sua casa, para a expansão do reino. E graças a Deus, porque a nossa igreja tem sido uma igreja preocupada com isso. Nós temos contribuído com missões, nós temos tido essa atenção, e é uma bênção para a nossa igreja poder adorar a Deus com aquilo que nós temos. Então vamos ficar em pé, e aqueles que vieram preparados são convidados a fazê-lo neste momento. E depois dessa primeira música, o diácono virá aqui e orará pelos dízimos e ofertas. As palmas. Abram-se os portais para que entre o Rei da Glória. Abram os corações para Jesus Cristo Rei entrar. Ergam-se nossas mãos ao Deus de toda a eternidade. Rendam-se os corações ao que do alto trono está.
Oremos. Senhor Deus, poderoso Pai, obrigado por permitir que estejamos aqui na Tua casa nesta noite para louvar-te e adorar, Senhor. Que toque no coração de todos aqui presentes, com muita atenção nas palavras do pregador desta noite, Senhor. Que as palavras dele nos toquem e nos tornem pessoas melhores a cada dia. Abençoa, Senhor, esses dízimos e ofertas depositados aqui nesta noite no gasofilácio. Dízimos depositados aqui presencialmente e também aqueles depositados por meio eletrônico, Senhor. Abençoe todos nós, essas pessoas, esses irmãos que depositaram esses gasofilácios no gasofilácio, a premissa das suas rendas, Senhor. Fica conosco esta noite. Essa é a oração que eu faço em nome do Senhor Jesus. Com perdão dos nossos pecados. Amém. Continuando o nosso louvor, essa canção diz: Tua glória, ó Senhor, a igreja faz crescer. Amém? Possamos sempre estar louvando, bendizendo, entregando o nosso louvor a esse Deus. Fiel e bom, Pai de amor.
nome é digno, Pai, de receber toda a honra, toda a glória e todo o louvor. As mulheres.
honra e todo o louvor. Receba, Pai, o louvor do teu povo. Derrama a tua bênção sobre cada pessoa aqui essa noite. Aqueles que estão em casa nos acompanhando pelo culto, Deus, que o Senhor venha derramando a sua bênção sobre o lar. Derrama a sua bênção sobre cada criança aqui, Pai amado. Todos os que estão aqui para junto louvar, bendizer o teu nome. E abra o nosso coração para receber a tua palavra. Em nome de Cristo Jesus, te agradecemos. Amém. As crianças, é bom, é muito bom. Quero convidar a Andréia para orar pelas crianças. Amém. Senhor, nós te louvamos, nós te agradecemos, porque até aqui o Senhor tem nos ajudado, tem nos sustentado e tem estado presente. Te louvamos por este culto, te louvamos, ó Deus, pela vida de cada criança que está aqui à frente, te louvamos pela vida dos pais que têm trazido seus filhos na casa do Senhor. Como assim a tua palavra tem ordenado e tem nos ensinado. Senhor, agora ministra na vida de cada pequenino que vai para a sua sala individual, aprender a cada um a sua maneira, na sua linguagem, mas crendo que o Senhor é o único caminho, a única verdade, a única vida. Rendemos a ti toda a nossa adoração e as nossas vidas entregues ao teu altar, em nome de Jesus. Amém. Irmãos, desde sexta-feira que a nossa igreja teve a alegria de hospedar aqui o simpósio da Reforma Jovem. É um trabalho da Federação de Jovens do Presbitério de Dourados e este ano foi recebido, acolhido aqui pela nossa igreja. E desde então está entre nós o reverendo Guilherme Nunes, quero convidá-lo aqui. Ele foi o convidado da Federação de Mocidade para trazer as mensagens aí da Reforma Jovem. Hoje pela manhã esteve falando na escola dominical, os nossos jovens e adolescentes, e agora à noite trará para nós a palavra do Senhor. Reverendo Guilherme Nunes, ele é pastor de uma igreja batista de linha reformada lá no estado de São Paulo, e ele é bem conhecido aí no meio dos nossos jovens. Que Deus o abençoe, reverendo, seja bem-vindo. Boa noite a todos, graça e paz. Bom, para mim é um prazer estar aqui, estou muito honrado pelo convite, pela confiança do conselho, por me permitir pregar a palavra de Deus. E sem demoras, abra sua Bíblia em Tiago, capítulo 5. Tiago, capítulo 5, eu vou estar lendo aqui pela versão NVI, mas acredito que não é tão diferente da ARA. Tiago, capítulo 5, nós vamos ler do verso 7 até o verso 12. Tiago, capítulo 5, verso 7 até o verso 12. Diz assim a palavra do Senhor: portanto, irmãos, sejam pacientes até a vinda do Senhor. Vejam como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita, e como espera com paciência até que virem as chuvas do outono e da primavera.
Sejam também pacientes e fortaleçam o seu coração, pois a vinda do Senhor está próxima. Irmãos, não se queixem uns dos outros, para que não sejam julgados. O juiz já está às portas. Irmãos, tenham os profetas que falaram em nome do Senhor como exemplo de paciência diante do sofrimento. Como vocês sabem, nós consideramos felizes aqueles que mostraram perseverança. Vocês ouviram falar sobre a perseverança de Jó e viram o fim que o Senhor lhe proporcionou. O Senhor é cheio de compaixão e misericórdia. Sobretudo, meus irmãos, não jurem nem pelo céu, nem pela terra, nem por qualquer outra coisa. Seja o sim de vocês sim e o não não, para que não caiam em condenação. Vamos orar ao Senhor. Senhor, que nessa noite as palavras da minha boca e o meditar do nosso coração sejam agradáveis a Ti, Senhor. E que o Senhor não apenas, e que possamos não apenas, Senhor, ser informados, mas que o Senhor transforme o que precisa ser transformado em nós. Nós abrimos o nosso coração para recebermos de Ti, Senhor, tanto exortações e correções como consolação vindas do Teu coração para nós. Deus, que possamos nessa noite aprendermos a esperar em Ti. É isso que nós Te pedimos. Amém. Queridos, um dos grandes desafios da vida cristã é esperar no Senhor. Esse desafio é complexo porque quando nós iniciamos a nossa caminhada, a nossa corrida cristã, parece que a gente até tem uma força, um fôlego, e o início parece ser, em alguns casos, até fácil, porque nós estamos conhecendo aquele caminho, porque nós temos várias outras motivações no meio daquele caminho. Mas a grande questão da vida cristã não é nem tanto começar, o começar obviamente que é importante, mas uma das grandes importâncias da vida cristã é o continuar, ou o que a Bíblia vai chamar de perseverar. Portanto, o que importa no final das contas é mais o fim ou o meio para o fim da chegada do que necessariamente o início. Ao decorrer da minha vida cristã, desde pequeno, a esses 12 anos pastoreando igreja, eu vi muitas pessoas começar bem a corrida, mas elas não terminavam. Eu vi muitos até teólogos, eu vi muitos pastores começarem bem a sua corrida, mas eles não terminavam. Por quê? Porque o desafio da vida cristã é aprender a perseverar e, enquanto se persevera, esperar no Senhor. E por que que esperar no Senhor é tão complexo? Por que que esperar a volta do Senhor nem sempre vai ser tão fácil? Eu quero te dizer dois motivos aqui, que são os dois motivos que Tiago apresenta nessa carta. O primeiro motivo da dificuldade de esperar no Senhor é porque na vida nós temos tribulações e sofrimentos. Tiago começa o capítulo 1 dizendo: irmãos, tende motivos de grande alegria, não se passardes, mas quando passardes. E é diferente o se para o quando, porque o se pode não acontecer, mas o quando é só uma questão de tempo. É por isso que Tiago começa a sua carta dizendo: tende motivos de grande alegria quando passardes. Por quê? Porque o sofrimento vai chegar. Portanto, uma das complexidades que é esperar no Senhor é porque na vida vai ter sofrimentos. O sofrimento não vai chegar e pedir com licença, ele não vai bater na tua porta e perguntar se ele pode entrar ou não. A doença não vai chegar e dizer assim: ah, eu posso te adoecer hoje ou não? Ela não vai chegar dessa forma. Ela vai vir quebrando a porta, entrando pela porta de trás e se instalando ali, porque essa é a vida. A vida possui sofrimentos. E essas pessoas que Tiago estava escrevendo, elas estavam passando por um tipo de sofrimento mais silencioso. É bom a gente pensar que nem todo o sofrimento dos cristãos dentro do primeiro século foi um sofrimento físico. Obviamente, quando nós analisamos a partir do ano 80, 90, o sofrimento ele foi mais intenso e mais físico. Só que no início, o sofrimento era mais aquilo que nós chamamos de ostracismo, ou seja, eles, quando se tornavam cristãos, eles eram colocados de escanteio na sociedade. Portanto, era difícil matricular um filho na escola, era difícil ir no mercado comprar alguma coisa, era difícil ter algum contato social, porque na medida em que eles vinham, lá vem o crente, eles eram colocados de escanteio. Esse era o tipo de sofrimento que essas pessoas aqui estavam passando. E por que que esse sofrimento, ele de alguma forma também não é fácil? Okay, o sofrimento físico é terrível, mas esse tipo de sofrimento faz com que pareça que você não pertence a lugar nenhum.
Tudo é complicado, tudo é complexo. Você não sabe se vai conseguir comprar comida ou não. Você não sabe se vai ter emprego ou não. Então, eles estavam passando por incertezas na vida deles. E diante dessas incertezas, Tiago diz assim: ei, tem de motivo de grande alegria? Porque o que vocês estão passando, eu vou chamar sabe de quê? Eu não vou chamar de perda financeira, eu não vou chamar de doença, eu vou chamar de provação. E o que é provação em Tiago? Algumas versões vão colocar como teste. E eu não gosto muito dessa ideia de teste, porque a ideia parece ser aquela ideia de Enem. Mas aqui a provação tem a ver com passar pelo fogo, ou ser purificado. Portanto, o que Tiago começa dizendo é o seguinte: irmãos, o motivo da alegria é porque no meio da dor, Deus está refinando vocês, para quê? Capítulo 1, para que essa provação produza perseverança. Olha que interessante, o sofrimento produz aquilo que me faz continuar no caminho. Às vezes a gente acha que quando Deus permite sofrimento nas nossas vidas, ou envia sofrimento nas nossas vidas, vou colocar assim pelo menos para mim, tá? Lá no coração, lá dentinho assim, a gente pensa assim: poxa, Deus, parece que o Senhor tá dificultando a coisa aqui no caminho. Parece que quando o Senhor me envia sofrimento, o Senhor está me dificultando, parece que está querendo me tirar. Só que olha o que Tiago ensina: sofrimento é Deus mandando coisas para a minha vida, não para que eu saia do caminho, mas para que eu possa me manter no caminho. Só que, obviamente, isso não vai ser fácil. Obviamente, quando eu digo para você no meio de um sofrimento: irmão, espera no Senhor, Ele está vindo. Isso, muitas vezes, vai soar até uma espécie de... Você vai ficar até com raiva, você no meio do sofrimento, sofrendo para caramba, doença, tudo acontecendo, dando errado. Aí chega alguém e diz assim: paciência, irmão. Não sei se você já ouviu alguém chegando para você, você está estourando que nem uma panela de pressão, aí chega alguém e diz assim: tem paciência. Qual é a sua reação? Geralmente você quer arrancar a cabeça dessa pessoa, né? Porque a pessoa te pede paciência no meio de uma situação terrível. Mas o que Tiago está dizendo aqui é o seguinte: olha, esperar no Senhor vai ser complicado porque, primeiramente, existe sofrimento na vida, existe dor na vida, vai existir lágrimas na vida. E isso faz parte do refinar de Deus para que eu me mantenha no caminho e produza perseverança em mim. O segundo motivo de por que é complicado esperar no Senhor é porque, se no início do capítulo 1 ele fala de provações, no final do capítulo 1, Tiago vai usar a mesma palavra, só que as nossas traduções vai traduzir não mais como provação, mas como tentação. Isso no início do no capítulo 1. No final do capítulo, Tiago vai dizer: irmãos, não se engane, Deus não tenta ninguém. Por quê? Porque toda a boa dádiva vem dele. A pergunta que a gente tem que fazer agora como leitores é: por que que Tiago inicia o capítulo falando de provação e termina o capítulo falando de tentação? Agora, atenção, que essa é a chave de Tiago. É que em toda provação existem portas de tentações que eu preciso evitar. De novo, quando eu sofro, não significa que eu não vou ser tentado a pecar. Sofrimento não me faz um anjo do nada. A dor não me deixa santo do nada. A dor, ela vem para me purificar justamente porque eu não sou aquilo que um dia eu serei. Portanto, no meio da dor, existem tentações que vão aparecer. Existem tentações que vão me fazer pecar no meio do meu sofrimento se eu não souber lidar com essas tentações. É por isso que quando Tiago começa falando de provação e termina de tentação, o que ele está dizendo para a gente é: ei, você está sofrendo? Tô. Está doendo? Tá. Mas não esqueça, você ainda é pecador e precisa ter cuidado com as tentações que vão surgir na sua vida. Eu já aconselhei muita gente que estava passando por muito sofrimento e achava que por estar passando por sofrimento, ela tinha a carteirinha para ser grossa ou grosso com todo mundo. E aí chegava na igreja e dizia assim: pastor, fulano foi, você ouviu como fulano está? E eu fui falar com ele, fui exortar, ele dizia assim: não fale nada comigo porque eu estou sofrendo. Você não sabe o que eu estou passando, por isso que eu estou falando assim para você. Geralmente, o que está acontecendo? A pessoa acha que porque ela está sofrendo, ela tem a carteirinha para sair pecando. Então, cuidado. Quando eu sofro, eu não me tornei um anjo. Na verdade, o sofrimento é justamente Deus tratando em mim porque eu não sou o que eu deveria ser ainda.
Agora, que tipos de tentações Tiago vai aparecer, que Tiago vai falar, que vão surgir no meio da minha caminhada, que tornam o meu esperar no Senhor não tão simples assim? Existem três tentações durante as nossas provações que vão aparecer durante esses sofrimentos. Que tentações são essas? Tiago vai falar isso ainda no capítulo 1. Ele diz o seguinte: irmãos, sede tardios para falar, tardios para irar-se e rápidos, ou seja, rápidos, aliás, para ouvir. De novo, no ouvir eu preciso ser rápido, no falar eu preciso ser lento, no irar eu preciso ser lento. Essas três coisas são as três tentações que podem aparecer durante os meus sofrimentos: a tentação da fala, a tentação da obediência, que é o ouvir em Tiago, e a tentação da raiva. Da raiva, capítulo 4. Da fala, capítulo 3. Da obediência, capítulo 2. Isso é Tiago. Então, no capítulo 2, eu vou ter a tentação de não querer ou resistir a obedecer a Deus no meio da dor. Capítulo 2. E aí o exemplo que Tiago vai dar é Abraão, que no meio do seu sofrimento, ele não hesita em obedecer. Porque no meio da dor, o nosso coração vai ter dificuldades de muitas vezes de ouvir a voz de Deus. É por isso que no capítulo 2 ele dá o exemplo do herói da fé, Abraão, que ofereceu o seu filho Isaque, e no meio daquela dor, a grande evidência de Abraão foi que ele obedeceu. Ele não usou o sofrimento dele e toda aquela situação para evitar sacrifícios. Foi justamente dentro daquela provação de Abraão que ele obedeceu a Deus. Então essa é a primeira tentação, irmão. E precisamos ser muito sinceros aqui. No meio do sofrimento, muitas vezes não vai ser fácil obedecer à voz de Deus. Precisamos ser sinceros que muitas vezes, certas coisas vão ser requeridas de nós que não vão ser tão fácil a gente abrir mão no meio do sofrimento. E dizer para Deus: Deus, eu estou disposto a abrir mão do que o Senhor está tirando de mim. Não vai ser fácil. A segunda tentação que Tiago vai falar para nós é a tentação da fala. É por isso que tem um capítulo 3, um capítulo tão brutal que é o capítulo 3. Ele vai dizer: esse membrinho aqui que está aqui dentro, pequenininho, ele é terrível. A nossa língua, Tiago vai dizer, tem o poder de incendiar toda uma floresta. E aí Tiago vai dizer o seguinte: dessa boca aqui pode sair palavras de vida ou palavras de morte. Inclusive, o que ele está falando isso é dentro do contexto do sofrimento. Ou seja, irmãos, nós estamos sofrendo, mas cuidado com a língua. Irmão, você está doendo? Está difícil encarar as coisas? Não está fácil? Não. Cuidado com a língua. No contexto do casamento, casais que passam por pressões financeiras, que, de alguma forma, diante daquele sofrimento e daquela provação, a boca, em vez de ser instrumento de fortalecimento uns para os outros, se torna o meio de ferir um ao outro. E aí a boca que poderia trazer edificação e consolação no meio da escassez, se torna justamente aquilo que piora a dor no meio do sofrimento de alguém e daquele casal. Ou seja, o que eu estou dizendo é que, quando você está em sofrimento, você não entra no sofrimento sem os pecados da comunicação. Você entra no sofrimento com os pecados da comunicação. Se você não souber lidar com eles, o teu sofrimento vai piorar. Não por conta de Deus, mas por conta da própria imaturidade no uso da fala. É por isso que Tiago vai dizer, por exemplo, que a língua é um veneno. Ele vai usar vários termos aqui, né? Terrível. E a gente não tem quem não leia o capítulo 3 de Tiago e não diga: eu sei o que ele está falando, que a gente sabe o que ele está falando. No capítulo 3, então, ele vai dizer: a língua é um veneno mortífero, e esse veneno mortífero traz morte e muita morte. Agora, o que significa morte aqui? Obviamente que não é morte física. Obviamente que é algum tipo de morte interna, no coração. É por isso que talvez muitas pessoas que estejam à sua volta, ou até mesmo você, foi alvo de algum tipo de fala que até hoje você carrega no teu coração, que te feriu, que te ainda mexe contigo lá dentro. Por quê? Por conta que o veneno de alguma comunicação errada entrou no teu coração. Isso, pais com filhos também.
de que passaram do ponto e falaram coisas para os seus filhos, que achavam que porque estavam passando por dificuldade financeira, poderiam deixar com que a língua ferisse os seus filhos. E muitos desses filhos crescem com o veneno que foi destilado dos seus próprios pais. E isso é Tiago dizendo, a língua é como o veneno que vai matando. Ora, no texto que o reverendo leu hoje, a raiz de amargura que vai criando, e obviamente que quando ele fala de amargura, ele está dizendo que algo vai brotar disso, vai crescer, vai crescer, vai crescer. Portanto, você está sofrendo, papai, mamãe, está difícil as questões? Ok, cuidado com a comunicação, porque essa tentação vai bater na tua porta, usar a tua boca de forma errada, no meio do teu sofrimento. Por isso, capítulo 3. Só que existe uma outra tentação, que é a tentação da raiva, do estouro, daquela pessoa que, quando tudo está dando errado, até o sinal de trânsito que demora mais um segundo, é motivo dela estourar com a vida e com o mundo. Sabe aquela pessoa que você tem que ter muito cuidado, porque se qualquer coisa ela estoura? Aí a desculpa dela geralmente é: eu nasci assim. Ok, então Deus te criou com esse pecado? Então você está dizendo que Deus cria pessoas com pecado? Você está botando a culpa em Deus? Então muitas vezes a gente quer justificar a nossa ira com questões biológicas. Ok, muitas vezes pode ser algum tipo de coisa que desencadeou, patologia. Não vou entrar nessa questão, mas quase 90% das vezes o raivoso, o iracundo, quer justificar os seus pecados pelas circunstâncias que chegaram diante dele. Mas ele esquece que não são as circunstâncias que geram a raiva. A raiva é uma reação às circunstâncias. Então, às vezes as pessoas dizem: pastor, o senhor viu o que aconteceu? Aquela pessoa sofreu, o senhor viu como ela estava respondendo aquele sofrimento? Se tornou uma pessoa iracunda. Olha o que o sofrimento fez na vida dela. Disse, não. O sofrimento não fez isso na vida dela, não. O sofrimento revelou isso na vida dela. Então, o que Tiago vai dizer para nós, e aí vem o capítulo 4. De onde vêm as guerras? De onde vêm as guerras e as contendas que estão entre vocês? Capítulo 4, verso 1. Não vem disso, dos desejos que guerreiam dentro de vocês? Então, o que ele está dizendo, Tiago, é: cuidado com a tentação da raiva. Porque uma das características da tentação da raiva vai ser dizer assim: de onde aconteceu todo esse problema? Não foi o problema, não foi a minha esposa, não foi meu esposo? Ou seja, o iracundo tem uma mania de apontar para fora, e Tiago está dizendo: comece apontando para o teu coração, porque o problema está aqui. Então, no sofrimento, vão existir tentações. Tentação para não obedecer, tentação da raiva e tentação da comunicação falha no meio desses sofrimentos. É por isso que, voltando ao nosso início, é complicado e não vai ser fácil esperar no Senhor. Porque eu podia até adicionar um terceiro elemento aqui que é terrível, que é o diabo, né? O diabo, ele não para, você sabe disso, né? Você sabia que quando você está sofrendo, o diabo não dá uma pausa? Às vezes a impressão é que a gente coloca isso na nossa mente, assim: vou estar sofrendo, o diabo vai dar um... Ei, diabo, dá para dar uma paradinha aí? Não. Capítulo 4, Tiago vai dizer: olha, o diabo está ao derredor de vocês, aproveitando uma oportunidadezinha para que, mesmo no sofrimento, ele se aproveite das tuas tentações, que você vai abrir as portas e vai entrar pelas tentações da raiva e se tornar uma pessoa amarga. Vai se entrar pela tentação da raiva e vai se tornar uma pessoa que usa a boca para matar. Ele vai se aproveitar disso. Ah, pastor, é o diabo que gera essa confusão na minha família? Pouquíssimas vezes eu diria que seria diante da Bíblia. Mas na maioria das vezes, de acordo com o Tiago, o diabo não gera essa confusão. O diabo aproveita justamente os desejos egoístas do teu coração. E geralmente os nossos desejos egoístas pensam que eles são a lei de Deus. Então todo mundo tem que obedecer os nossos desejos egoístas, porque senão todos precisam ser punidos porque não fizeram o que eu quero. E aí, quando as pessoas não fazem o que eu quero, eu desconto para eles e faço confusão, e o diabo fica assim na porta. Agora é a minha oportunidade, porque quem reina nessa casa não é Deus, é o próprio ego dele. Portanto, é difícil esperar no Senhor, por conta que o nosso coração é complicado. Por conta que a vida tem sofrimento, porque o diabo não dá pausa. É por isso que esperar no Senhor da forma certa, não vai ser fácil.
Agora, quando nós chegamos no final de Tiago, é por isso que Tiago inicia o verso 7, que é o, eu entendo que esse portanto do início, veja na sua Bíblia, quando ele dá esse portanto aí, capítulo 5, verso 7, é um portanto em termos de conclusão geral de toda a carta, e não simplesmente algo do início do capítulo. E aí Tiago vai mostrar para a gente algumas coisas importantes sobre o esperar no Senhor. É por isso que ele termina sobre a paciência, sobre o esperar. Veja na sua Bíblia rapidamente a quantidade de termos paciência na Bíblia, nesse texto, ó, verso 7. Sede, pois, irmãos, pacientes uma vez, veja o lavrador, espera o precioso fruto da terra, aguardando com paciência, segunda vez. Sede vós também pacientes, fortaleceis o vosso coração. Aí lá mais para frente, meus irmãos, tomai por exemplo de aflição e paciência. Ouviste qual foi a paciência? Então, obviamente que o tema aqui é paciência. Ou seja, sede pacientes, espere no Senhor, tenha calma. Aí você pode perguntar, Tiago, me diz aí, o que eu devo fazer para ter calma? Porque é complicado, Tiago. Como é que eu vou viver e como é que eu vou esperar no Senhor diante de tanta coisa complexa? Tiago vai dizer, eu já disse no capítulo 3. Lembra do capítulo 3, a partir do verso 18, quando ele diz que existe a sabedoria do alto e a sabedoria de baixo? O que Tiago está dizendo é, olha, vocês estão sofrendo, existem tentações, o diabo não para, portanto, buscais a sabedoria do alto para vocês aprenderem a viver assim. Pronto, esse é o tema de Tiago. Buscar a sabedoria do alto para aprender a sofrer e para encarar tentações. Só que aí, quando chega no capítulo 5, ele diz, mas mesmo com a sabedoria, não vai ser fácil esperar. Não vai ser confortável esperar. Porque a espera do Senhor não é um lugar passivo, meu. Quando a Bíblia nos chama a esperar no Senhor, ele não está dizendo para ficar num lugar de passividade da espera. E aí é que vem a complexidade. Mas o que é que Tiago tem a nos ensinar sobre esperar no Senhor? Primeira coisa, verso 7, logo no início, você está marcando, marque aí, ele diz, portanto, irmãos, sede pacientes até a vinda do Senhor. Ou, primeira coisa, seja paciente, o Senhor está vindo. A primeira forma e a primeira coisa que o pastor Tiago aqui nessa carta me ensina é que uma das melhores formas, ou a melhor maneira de eu começar esperando no Senhor é estar de olho de que um dia o Senhor vai voltar. Em outras palavras, manter os meus olhos na eternidade. Jesus está voltando. Jesus está voltando. Ah, pastor, mas eu estou sofrendo. Paciência, que isso não vai ser para sempre. Jesus está voltando. Ah, pastor, mas eu não aguento mais o meu coração. Às vezes é tão difícil lutar contra certos pecados. Aí Tiago vai dizer, paciência, Jesus está voltando. Então, um dos problemas é que quando a gente está esperando no Senhor, a nossa tendência é tirar os olhos da eternidade. E aí, quando a gente tira os olhos da eternidade, tudo que a gente vê, o aqui e o agora, vai ficar mais complexo viver sim. Porque se tudo que tiver for isso aqui, porque se não tiver ressurreição, se não tiver uma porta para lá, para a eternidade, Paulo vai dizer em 1 Coríntios 15, que somos de todos os homens os mais infelizes. Se tudo que tiver for aqui e agora, meu querido, coitado de nós. Portanto, sabe como é que você pode esperar do Senhor melhor? É você mantendo todos os dias os teus olhos de que um dia os céus vão se abrir e o Senhor virá nos buscar. E Ele estará, e estaremos com Ele para sempre. O Jonathan Edwards dizia muito, ó Senhor, crava os meus olhos na eternidade. Paulo, em 1 Coríntios 15, 2 Coríntios 5, ele vai dizer, olha, Senhor, que aquela nossa leve momentânea tribulação não se compara com o peso de glória eterna. Para poder ele falar que aqui é leve, ele precisa considerar com a eternidade. Mas quando eu não tenho a eternidade, aqui não vai ser mais leve, vai ser pesado, vai ser difícil viver. Portanto, a primeira coisa que você deve fazer, ensinar para os seus filhos, lembrar toda semana, é que um dia essa história aqui, ela vai caminhar para um novo momento. Isso aqui não é cíclico. Os filósofos falam de Nietzsche, por exemplo, o eterno retorno, de sempre voltar ao mesmo ponto.
No budismo nós temos a mesma coisa de voltar ao mesmo tempo, ao mesmo ponto, de forma cíclica, com várias encarnações. No espiritismo também, mas o cristianismo vai dizer, não, a vida não é um ciclo, a vida é uma história, cujo ator principal é Jesus, e um dia ele vai voltar, e um dia nós estaremos com ele. É assim que é o cristianismo. Só que nós podemos ter a tentação de achar que o nosso calendário vai ser um eterno sem Cristo. E cuidado, porque aí vai ficar difícil esperar no Senhor. Segunda coisa que ele nos ensina, veja comigo no verso ainda um, só que parte B, ele diz: vejam como o agricultor aguarda que a terra produza a preciosa colheita e como espera com paciência até virem as chuvas do outono e da primavera. Como um bom leitor da Bíblia, observe bem o que ele está falando sobre isso. Ele diz assim: o lavrador, vejam, primeiro ponto, o lavrador espera o precioso fruto da colheita. Qual é o imperativo aqui? Vejam. Então você, como leitor, para você aproveitar esse texto, você precisa não só ler, mas imaginar, porque ele está te pedindo para fazer um exercício de imaginação. Vejam. Então imagine o lavrador espera o precioso fruto da colheita, aguardando com paciência. Então ele está dizendo, imagine o lavrador aguardando com paciência. Precisa fazer esse exercício aqui. Beleza, vamos lembrar. Vamos pensar sobre isso. Imagina um lavrador aguardando. Como é que ele aguarda? Ele aguarda fazendo assim, ó. Ah, pai, será que está dando certo lá embaixo? Espera aí, deixa eu ver. Aí ele vai lá, catuca a semente que ele colocou, aí olha, será que é assim? Não, ele não espera assim. Como é que ele aguarda? Ele aguarda sabendo que por mais que os olhos dele não estejam vendo nada sobre a terra, não significa que transformação não esteja acontecendo debaixo da terra. Portanto, o que Tiago está dizendo é, seja paciente. Por mais que os teus olhos ainda não vejam o Senhor voltar, não significa que ele não está trabalhando dentro de você, fazendo a semente brotar. Portanto, esperar no Senhor é experimentar também o trabalhar dele dentro de nós. Assim como o agricultor não vê nada em cima da terra, assim como nós hoje não vemos ainda o nosso Cristo com os nossos olhos, não significa que dentro do nosso coração as coisas aqui estão brotando. Portanto, sede pacientes. Por quê? Porque o Senhor está trabalhando em você. Deus está trabalhando em você enquanto você espera. Porque a espera no Senhor não é uma espera como numa sala de médico. Sabe, eu vou muito ao médico, eu sou uma pessoa nova, eu tenho 32 anos, mas eu tenho uma quantidade incrível de mazelas que elas se acumulam a cada ano. E, geralmente, eu gosto de ficar lá esperando o médico, já me acostumei com aquele cheirinho. A sopa do hospital é maravilhosa, vontade de voltar sempre lá. Mês passado, por exemplo, eu fui para a emergência quase morrendo, literalmente quase morrendo. E aí eu lembro que o enfermeiro olhou assim para mim, eu tenho um diabetes tipo 1, e de alguma forma minha diabetes chegou a 800, a 900, e alguma coisa aconteceu que eu desmaiei, perdi um pouco a consciência e fui para a emergência. Quando eu cheguei na emergência, eu fiquei assim, sem saber muito o que estava acontecendo, eu vi um enfermeiro orando por mim. Aí eu pensei, isso não é bom. Um enfermeiro orando por mim numa situação dessa é porque a coisa está muito complicada. Tipo assim, é claro que isso, eu me senti menos crente, porque deveria ter dito assim, olha que bênção ele orando por mim, eu fiquei foi desesperado. Eu disse assim, caramba, esse cara está orando por mim, eu vou morrer aqui. E eu lembro que quando eu estava nesse lugar ali, eles disseram assim, olha, a gente vai tentar reverter o teu quadro, mas talvez você pode perder a visão, né? Enfim, eu podia também perder minha consciência durante muito tempo. Foi muito complicado, irmão, isso. E eu lembro que quando eu estava lá, eles disseram assim, vamos esperar, vamos aguardar. Mas aí quando eu olhei para o meu braço, a quantidade de coisa que tinha no meu braço aqui na minha perna, de injeção, de soro e tal, e eu só olhando assim, bem, dor eu não estou sentindo, então está tudo bem. Meu problema é com a dor, sabe, com a morte. Enquanto eu estava lá só, bem, eu estou bem aqui. Só que enquanto eu estava aguardando, o médico sempre vinha e chegava assim e dizia assim, agora está ficando melhor, agora está descendo. O que eu estou dizendo para vocês? Que quando você está esperando no Senhor, não significa que você está esperando para algo acontecer, para que você um dia se torne alguém. Enquanto você aguarda, você já está sendo transformado em quem um dia você será.
É por isso que no nosso agora, Deus está trabalhando na tua vida. É por isso que Deus não vai mudar a nossa vida quando Ele chegar. Obviamente que vai ter a transformação final, mas agora Ele já começou. E eu lembro que lá naquela cama, eu fiquei muito tranquilo, eu queria muito ver o Senhor já. Já tinha meio que desistido, eu disse assim, poxa, já estou aqui mesmo, podia ir logo, né? Só que naquele momento, eu vi todos aqueles médicos se movimentando e tudo mais. Eu passei 2 dias nessa situação e eu pensei o seguinte, é assim que o Senhor às vezes trata na gente. Às vezes, né, erraram demais a minha veia aqui. Você sabe que existe um problema, né? Se alguém aqui é enfermeiro, cuidado com isso. Só faltaram, sei lá, furar até meu cotovelo aqui para achar minha veia. E aquilo doía muito. E a mulher, está tudo bem aí? Eu disse, não, bem não vai estar, né? Você não está achando? E só que naquele momento eu disse, bem, essa dor é importante para mim. Então, às vezes, você vai interpretar as dores de Deus como se Deus estivesse te maltratando, mas é Deus querendo achar a tua veia para tratar a coisa dentro de você que precisa ser tratada. Portanto, esperar no Senhor não é esperar para que um dia o Senhor faça algo em mim. Esperar no Senhor é experimentar a transformação do Senhor e quando eu aguardo Ele voltar. Portanto, irmão, sede pacientes, porque o Senhor está trabalhando em você. De novo, irmão, sejam pacientes, Deus está trabalhando em você. Mas pastor, eu não estou vendo muito. Não importa vendo, o agricultor também não vê, mas ele está trabalhando em você. Mas é tão lento? É lento mesmo, tem que esperar a chuva, tem que esperar o final do ano chegar, a colheita não acontece de qualquer hora, então vai demorar mesmo, então seja paciente. Mas paciência não significa passividade de Cristo. Enquanto nós aguardamos, Ele trabalha dentro de nós. Portanto, seja paciente, o Senhor está trabalhando em nós. Agora, qual é a terceira coisa que Ele nos ensina durante esse momento de espera? Veja o verso 9 agora. Irmãos, não se queixem uns dos outros, para que não sejam julgados, o juiz já está às portas. Ou seja, enquanto nós aguardamos, mantenha os olhos na eternidade. Enquanto nós aguardamos, saiba que o Senhor está trabalhando em você. 2, enquanto nós aguardamos, seja paciente com o irmão que também está no processo. Porque uma das nossas características é só querer que os outros tenham paciência com a gente no nosso processo. Mas a gente esquece que o outro também está no processo de espera. Portanto, o que Tiago está dizendo aqui, irmãos, não se queixem, não falem mal, não acabem com as pessoas no momento da espera de vocês. Porque nós, às vezes, somos impacientes com os outros que também estão no processo. Olha, o que eu mais ouvi sobre na minha vida pastoral, nesses últimos 10 anos, foi... Ah, pastor, mas fulano, às vezes, é muito lento para entender. E eu disse assim, e você nasceu pronto, né? Ô, miojo, tão fácil, né? Tudo na tua vida foi fácil. Não. O outro também está no processo. E aí vinha reclamar e eu dizia assim... Tem paciência, ser humano. O outro também está no processo. Mas o Senhor já falou 10 vezes, vou falar 20, porque ele está no processo. Às vezes nós somos impacientes com os outros, mas nós esquecemos que nós também estamos no processo. Portanto, seja paciente, como? Com os outros também. Então, na tua espera com o Senhor, olha, mantenha os seus olhos na eternidade, saiba que Deus está trabalhando em mim, mas não esqueça, Deus também está trabalhando no outro. E o outro também pode errar, porque ele ainda não está pronto. Portanto, cada vez que uma igreja sofre, ela tem que ter cuidado para que esse sofrimento não vire o motivo de um ficar destruindo o outro. Por quê? Porque todos estão no processo. E às vezes a gente não percebe isso e acaba ferindo o outro, porque ele também está no processo. Bom, qual é a quarta coisa que ele nos fala então sobre esperar no Senhor? Veja comigo o verso 10. No verso 10 ele diz o seguinte, irmãos... Tenham os profetas que falaram em nome do Senhor como exemplo de paciência diante do sofrimento. A gente veio colocar dessa forma. Verso 11. Como vocês sabem, nós consideramos felizes aqueles que mostraram perseverança. Vocês ouviram falar sobre a perseverança de Jó. Viram o fim que o Senhor lhe proporcionou. O Senhor é cheio de compaixão e misericórdia. Aqui Tiago faz algo, irmão, que eu acho que é uma estratégia pastoral belíssima. Aqui para mim é algo tão maravilhoso que eu... Quando eu estudo isso aqui, eu fico assim, meio que pasmo o que Tiago faz aqui. Tiago diz o seguinte, irmãos, olhem para os profetas. Olhe, vamos imaginar os profetas. Vamos imaginar aqui um dos piores aqui, um que sofreu mais. Sei lá, é tanto, né? Jeremias, por exemplo.
Pois Jeremias foi profetizar, a galera jogou ele dentro de um poço. Já imaginou isso? Aí ele vai se queixar para Deus e diz assim, continua, está indo bem. Isaías, por exemplo, diz assim, vem para cá, Isaías. Você vai falar para um povo que não vai te ouvir. Misericórdia, irmão. Sofrimento. Mas o que é que mantinha esses profetas lá? Eles sabiam que as promessas de Deus eram verdadeiras. Então, no meio da tua espera, não esqueça disso, ó. As promessas de Deus são verdadeiras. E eu colocaria um continua aqui, para ficar assim, ó. No meio da nossa espera, por mais que demore, por mais que a dor piore, as promessas de Deus continuam verdadeiras. Existe um livro, Peregrino, John Bunyan, que é uma metáfora, uma alegoria da vida cristã. E você vai ter o cristão vai encontrar o vale do sofrimento, ele vai encontrar, se encontrar no grande museu, que era um palácio, que era uma figura da igreja, etc. E tem um momento que o cristão, ele entra num castelo. E esse castelo é chamado de o castelo do desespero. E dentro desse castelo tinha um monstro, que era o monstro da angústia. E quando o cristão fica preso ali por muito tempo, cristão de repente lembra que existe uma chave no bolso dele. E ele, quando pega essa chave do bolso dele, é a chave que abre a porta, o portão do castelo. E aí quando ele abre, e o texto diz que ele consegue fugir do castelo do desespero. Qual é a metáfora aqui? É que a chave no bolso significa as promessas no coração. E que no meio do castelo do desespero, ele encontrou uma saída daquele desespero, lembrando que as promessas de Deus continuavam verdadeiras. Deus me ama, Deus disse que estaria comigo todos os dias da minha vida, Deus nunca falhou, Deus... As promessas de Deus é a chave que nós precisamos para sair de muitos dos nossos castelos do desespero. Uma vez eu fui tratar uma jovem que ela estava num um estágio de depressão aguda muito forte. E eu não fui lá esperando em sarar ela ou curar. Eu fui lá só para com o pastor para saber como é que estava. E eu lembro que a única coisa que eu consegui fazer foi, eu e outros irmãos estavam lá, eu peguei a Bíblia e disse assim, olha, eu vou fazer o seguinte, porque ela disse para mim que estava com raiva de Deus, que queria abandonar a fé e tal, eu disse assim, olha, não sei o que dizer para você não sei como é que é resolver a situação, mas eu vou fazer o seguinte, deixa eu ler aqui algumas promessas de Deus para sua vida. E aí a gente passou 10 minutos lendo as promessas de Deus, aí 20 minutos, aí eu lembro que eu li aquela que você está escrito nas palmas das minhas mãos. E eu disse para ela, veja, o texto não está dizendo que é o seu nome que está escrito. O texto está dizendo que é você que está escrita. É diferente. Porque é você na sua tristeza. É você com seus pecados. É você com as suas angústias. Deus gravou você na sua limitação. Você. Não foi só o seu nome, foi você como você é. Deus te ama como você é. E eu lembro que ela ficou assim segurando o choro porque ela não queria ceder. Ela disse assim, vai, pode ir. Chora. E ela disse assim, não, mas por que não vem logo? Aí eu disse assim, não, o ponto não é se vem logo. O ponto é o que ele te prometeu. Lembra do que Deus te prometeu, ele disse que estaria contigo. E ele diz assim, mas às vezes, pastor, eu falo com ele e ele parece que não me escuta e tal. E eu disse assim, olha que interessante. Você está dizendo que fala para ele, não é não? Não estou entendendo. Você está dizendo que ele te abandonou, mas você fica falando para ele que ele te abandonou? Falando para quem? E eu lembro que ela deu uma pausa, uma tela azul. E diz assim, peraí. É, realmente, quando eu estou reclamando com Deus. Quando eu estou dizendo que ele me abandonou, eu estou dizendo isso para ele. Então, alguma coisa no meu coração está dizendo que ele está aqui para que me escutar mesmo no meu lamento. Em outras palavras, irmãos, nunca esqueça disso. Ó. As promessas de Deus continuam verdadeiras. Elas não falham. Agora, veja comigo algo que eu acho também fantástico. Verso 11 de novo. Tiago vai falar aqui de Jó. E ele vai falar que Jó é um exemplo, aí nas algumas versões coloca paciência. Eu acho que a palavra paciência é um pouco passiva demais. Eu acho que é melhor a tradução para perseverança, porque dá uma ideia mais ativa. Mas, olha o que ele vai falar de Jó. Ele vai dizer, olha, Jó é um exemplo de perseverança.
E muitas vezes, pelo menos eu já tive isso, não sei você, mas eu ficava dizendo assim, poxa, mas era Jó, né? Jó é Jó, olha eu. O cara sofreu pra caramba, perdeu tudo. Então, Jó é um exemplo, quem sou eu para ser Jó? E muitas vezes a gente acha que Jó perseverou porque ele tinha habilidade de perseverar por ele mesmo. Só que olha o que o texto diz de novo, olha o verso 11 no final. Vocês ouviram falar sobre a perseverança de Jó e viram o fim que o Senhor lhe proporcionou. O Senhor é cheio de compaixão e... O que ele está dizendo? Que Jó não perseverou porque ele tinha habilidade dentro dele de perseverar sozinho. Ele perseverou porque ele era alvo constante da misericórdia de Deus. Eu e você vamos perseverar, não é porque a gente tem força sozinho para perseverar, é porque todos os dias nós somos alvos da misericórdia de Deus. Então o que esse texto está dizendo? Paciência, espera no Senhor, porque as promessas de Deus são verdadeiras, e enquanto você aguarda, você todos os dias é alvo da misericórdia dele. O Salmo 23 vai falar de uma bondade, de uma misericórdia, não só me acompanhando, mas me perseguindo. Por quê? Porque a nossa tendência é querer fugir e Deus não desiste de nós, porque a misericórdia e a bondade persegue um coração que quer fugir. Portanto, somos alvos da misericórdia de Deus. Portanto, irmãos, seja paciente, as promessas de Deus são verdadeiras. Deixa eu terminar então com a última. Veja o verso 12. Sobretudo, e meus irmãos, não jurem nem pelo céu, nem pela terra, nem por qualquer outra coisa, seja o sim de vocês sim e o não, não, para que não caia em condenação. Bom, algumas traduções, comentários vão querer tirar essa parte do que vem antes. Eles vão dizer, olha, aqui ele vai começar um novo assunto. Eu não acho. Aqui eu acho que ele está falando algo assim para a gente, ó. Irmãos, vamos lá. Por que eu tenho que jurar? Por que alguém precisa jurar? Imagina. Eu vou pegar um exemplo aqui. Bom, eu vou embora amanhã, se você ficar com raiva também, né? Eu vou pegar um exemplo que é muito característico de igreja, do mundo, de você, de nós. Quando a pessoa diz assim, ei, vamos marcar aquela saída, aquele almoço? Pois vamos. Aí quando chega no dia, alguém liga e diz assim, cara, não deu certo, não vou poder ir. Ah, beleza, a gente marca de novo. Aí marca de novo. Vamos de novo, vamos marcar de novo? Vamos marcar de novo. E aí, marcado. Quando chega, não vai. Terceira vez, vamos marcar. Ah, não, mas aí não dá para garantir, né? Aí o que você precisa fazer? Eu juro que eu vou. Por que a gente precisa jurar? Porque o nosso caráter já ficou comprometido. Ok? Então, quando a gente precisa dizer assim, eu juro, é porque não tem mais confiança no que você fala. Leia o texto agora dessa forma. Sobretudo, meus irmãos, não jurem nem pelo céu, nem pela terra, nem por qualquer outra coisa, seja o sim de vocês, sim. E o não, não. Ou seja, se você precisa jurar, é porque a tua integridade foi comprometida. Portanto, o que que Tiago nos ensina aqui? É o seguinte, seja paciente, mantenha-se íntegro. Durante a tua espera, mantenha o teu coração íntegro. Eu tenho uma frase, eu mudei de Bíblia, eu estou meio perdido aí com essa Bíblia nova, mas... Na Bíblia que eu deixei em Fortaleza até, lá eu tenho uma frase que é assim, ó. Atenção nessa frase. Com integridade, nada mais importa. Sem integridade, nada mais importa. De novo. Com integridade, você vai fazer as coisas e isso vai dar certo porque você é íntegro. Mas quando falta integridade, não importa o que você faça. Aquilo já não importa mais. Pode ser coisas belíssimas, mas se não tiver integridade no coração, aquilo ali que você está fazendo já não importa. Mas se você tiver integridade no coração, o que você fizer vai ser algo bom, porque vem da integridade do coração. E muitas vezes falta integridade porque nos nossos armários tem esqueletos escondidos. E durante a nossa espera, a gente vai perdendo a nossa integridade. Integridade, queridos, é um ingrediente essencial para a nossa espera. Mantenha-se íntegro. Mantenha-se íntegro. O que eu já vi, por ser filho de pastor, neto de pastor, bisneto de pastor, o que eu já vi nessa caminhada de pastores que começaram bem, mas aí caíram porque começou a faltar integridade no coração.
Quando começa a faltar integridade aqui, ó, e ninguém mais consegue confiar em você, pode ter certeza, a queda final está próxima. Portanto, o que Tiago está nos dizendo é, espere no Senhor, mas, ei, mantenha o seu coração íntegro. Esse é o ingrediente essencial aqui. Portanto, são cinco coisas que ele nos ensinou. Seja paciente, Jesus está voltando, seja paciente, Deus está trabalhando em você. Seja paciente com os outros, seja paciente, porque as promessas de Deus são verdadeiras. E seja paciente, se mantenha íntegro. Foi isso que ele nos ensinou. Bom, dito isso, vamos para algumas lições aqui. A primeira lição que eu queria dizer para você, eu coloquei o nome assim, lições sobre a espera. Eu vou lhe dar aqui três lições sobre o que eu venho aprendendo sobre esperar no Senhor. A primeira, portas fechadas fazem parte da caminhada. Portas fechadas não significa que Deus me abandonou. Portas fechadas significa que existe um Deus soberano que muitas vezes vai rasgar os nossos planos, porque a agenda dele é mais importante do que a nossa. E muitas vezes a gente só vai entender porque Deus fechou todas as portas depois que a gente entrar pela que ele abriu. É depois que a gente entrar pela que ele abriu, é quando a gente muitas vezes olhar para trás e vai entender, me toquei, porque que ele fechou todas aquelas portas. Então, nunca esqueça disso. Se as portas estão fechando, faz parte da caminhada. Se as coisas estão complicando, faz parte da caminhada. Agora, nunca esqueça disso. Não é o acaso. A porta fechada é Deus trabalhando. Eu vou dizer de novo. A porta fechada, escute isso com o seu coração. É Deus trabalhando. E às vezes vai ser tão difícil você lidar com isso. Porque muitas vezes era tudo o que você imaginou. Muitas vezes era tudo o que você sonhou. Aí simplesmente a porta pá, fecha e você tem que abandonar aquele sonho. Porque nós servimos a um Deus que interrompe planos. Servimos a um Deus que interrompe planos. Portanto, portas fechadas fazem parte da caminhada. Segundo, resista às tentações da espera. Eu vou colocar isso assim para ficar mais prático. Durante a tua espera, muitas vezes você vai até saber que Deus é fiel, mas parece que o teu coração vai dizer que não. Estou sendo sincero com você aqui. Muitas vezes você vai ter boa teologia aqui, mas o teu coração vai ficar... Lembra o Salmo 22, por que me abandonaste? O salmista em muitos outros salmos continuou dizendo muitas vezes, porque o Senhor não abandona os seus. Aí no 22 ele diz, porque o Senhor me abandonou. Sabe por quê? Porque na mente ela pode até saber, mas muitas vezes na espera o nosso coração vai teimar. E é nessa hora que nós precisamos ser igual o salmista do Salmo 42. Pregar para nós mesmos. E dizer, por que está abatido a minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Crê em Deus. Vamos lá, coração, funciona. Ele é o teu salvador, ele é a tua rocha. Ele não te abandone aí. E o coração dizendo, não, mas eu não estou vendo ele. Diz assim, vamos lá, porque está abatido. Crê nele, ele é a rocha da nossa salvação. Quantas vezes, nos meus piores momentos, eu ouvia meu coração dizer, ele te abandonou. Bem, a teologia aqui, vim dando aula de mestrado sobre os atributos de Deus, e o coração dizendo, ele te abandonou, e eu precisava pregar para mim mesmo, dizer para mim mesmo, porque está abatido a minha alma, crê em Deus, vamos lá, desperta, ora a ele, louva a ele, porque eu ainda louvarei ele, ele é a minha salvação, o meu auxílio, o meu escudo. Porque constantemente durante a nossa espera nós vamos estar pregando para nós mesmos. Eu disse isso, eu já não sei mais se foi ontem, mas eu disse assim, o pregador que mais te influencia é você mesmo. Por quê? Porque você mesmo está pregando constantemente para você durante o dia inteiro. Durante o dia inteiro você está pregando algo para você. A grande pergunta não é se você prega para você, é o que você está pregando para você. Que tipo de Deus vem à tona quando as coisas dão errada para você, quando não tem ninguém ao redor?
A boca que está mais próxima aos teus ouvidos é a tua, e você é o seu pregador que mais se influencia. É por isso que o salmista no Salmo 42 diz, prega para ele mesmo e diz, por que está abatido a minha alma? Porque às vezes a gente vai ter que pregar para nós mesmos durante o dia e dizer, crê em Deus. Portanto, cuidado, às vezes a tua mente vai saber, mas o teu coração vai teimar. E é nessa hora da espera que você precisa pregar para você mesmo. Por último, 3. Aprenda na espera a sempre dizer, obrigado Senhor, pois sei que tu tens o controle. De novo, aprenda na espera a dizer, eu te agradeço Senhor. Aprenda na espera a cultivar um coração grato ao Senhor. A cantar, mais grato a ti, mais grato a ti. Mais consagrado Senhor me faz, porque o Senhor tem feito tanta coisa na minha vida, então me permite ser grato a ti. Ah, são tantas coisas que dão errado, mas você já viu o que o Senhor já fez por você? Muitas vezes, querido, nosso coração está tão fechado para agradecer a Deus. E eu costumo dizer que quando você agradece a Deus, você escuta um eu te amo de Deus. Pelo menos para mim é assim. Quando eu olho para Deus e digo assim, oh Deus, muito obrigado por isso. Na mesma hora eu sinto como se Deus estivesse assim, eu te dei isso aí porque eu te amo, cara. Então, quando falta agradecimento, você acha que Deus não te ama. Mas quando você encontra motivos para agradecer, é como se fosse uma mensagem do céu, assim como foi para Jesus. Tu és o meu filho amado. Eu tenho um prazer em você. Eu dei o meu filho por você. Portanto, queridos, aprenda na espera a dizer, muito obrigado, Senhor, porque só tu tens o controle. Muito obrigado, Senhor, porque só tu tens o controle. E dizer só tu tens o controle significa, eu já não tenho mais o controle, mas não tem problema, eu entrego nas tuas mãos os meus planos, a minha agenda, porque eu confio em ti, pois tu és o meu Deus, o meu Pai, o meu auxílio. Portanto, obrigado, Senhor. Vamos orar. Muito obrigado, Senhor, porque o Senhor tem nos dado tanto, tanto, tanto. Porque as tuas bênçãos, Senhor, são grandes sobre as nossas vidas. Nós temos motivos para cantar, nós temos motivos para agradecer. Mas mesmo diante de tudo isso, nós tendemos, Senhor, a reclamar. Nós temos a tendência a esquecer de todas essas coisas. Mas, Senhor, eu também quero apresentar o coração que aqui nesse salão, eu não conheço bem, possa estar passando por momentos tão complicados de espera, que parece que o céu já não fala mais com ele ou com ela, que parece que a caminhada tem ficado cada vez mais difícil. Senhor, Senhor, ensina que a espera faz parte da caminhada, que o silêncio de Deus faz parte da caminhada, de que é andar contigo que importa, seja no vale, seja não no vale, mas contigo que importa. Portanto, Senhor, esse coração e os corações que aqui estão, e o meu coração, que possamos aprender cada vez mais a esperar em ti. Porque os que esperam no Senhor, renovam as suas forças e voam como águias nas alturas. Portanto, nos ensina a esperar no Senhor, para que possamos ter as nossas forças renovadas. Amém.